A recepcionista, bem diferente, recebe os clientes. Ela também faz papel de segurança e está sempre atenta para proteger o escritório de advocacia. Essa é a Nega, uma vira-lata que esbanja simpatia. E aqui ela é levada a sério. Tanto é que até crachá ela usa. A gente teve essa ideia de identificar a Nega para que os clientes não sentissem receio, né, de ser um cachorro de rua, ser um desconhecido. E com o crachá, a pessoa fica mais segura de sabendo que Nega é uma profissional contratada aqui do escritório. E ela é companheira para todas as horas, principalmente para os momentos de folga. Mas é claro, como contratada há um mês, ela também tem direito a receber salário. A Nega que é como se fosse realmente uma profissional e da família também. E o salário é muita ração e carinho, né? Com certeza, não pode faltar. Por trás dessa história curiosa da contratação da cachorra, tem um episódio de superação da Nega. É que ela foi abandonada nas ruas de Montes Claros com 3 filhotes. E ao saber da história, a Gilma decidiu adotá-la. Foi em 2014, quando eu soube que tinha uma cadela que tinha tido uns filhotes na padaria aqui no bairro. Aí eu fui passando lá, né, na padaria, eu vi e já meu coração já ficou doendo. Aí começou uma chuva bem forte, era em novembro. Aí eu resolvi trazer Nega com os 3 filhotinhos para a gente doar os filhotes, castrar a Nega e colocá-la para adoção. A advogada faz parte de um grupo de proteção de animais e como já tinha outros cães e gatos na casa, ela resolveu doar a Nega para uma amiga na zona rural. Passou 2 dias que a gente tinha doado Nega, a Nega voltou aqui, chegou em casa toda machucada e bastante cansada, com sede, ela voltou. De Campos Elíseos. Voltou e aí vocês viram que não tinha mais jeito, né? Tinha que adotar mesmo ali. Tinha que adotar. Depois dela ter voltado essa distância toda. E assim, foram 2 dias, ela não deve ter parado nem para descansar. A Nega até que trabalha bem. É focada no serviço. Mas é só facilitar que ela dá uma fugidinha para o passeio. Como é que é? A cachorra é fujona assim? É, desse jeito, ela aqui no bairro, como todo mundo gosta dela, né? Ela, quando ela sai aqui na rua, aqui ela fica, ela dá a volta por todo lado, aí pra correr atrás dela não tem como não. Mas é na rua que Nega mostra a popularidade dela. Ela conquistou a vizinhança toda. Muito carinho, ela até olha a casa da gente. Ajuda a olhar. Quando chega gente aqui que não é da casa, ela fica assim cheirando, late. Aí posso saber, sai na porta ela. Essa é a Nega, uma cadela que teve a sorte de ser adotada pela Gilma e teve o destino diferente de outros cães de rua. Ela hoje é a alegria do escritório onde vigia, ou melhor, trabalha e com muita dedicação. Os animais precisam ser respeitados, precisa também ter seus direitos garantidos e as pessoas precisam aprender a olhar mais para os animais de rua e respeitar todos os animais, porque um carinho como esse que a Nega tem é maravilhoso, um amor assim, incondicional.